Malta, vamos ver agora a travagem, ok? É obviamente um formador que está a fazer isto. Reparem. Deve fazer. Não, posso filmar só. Invenções, nada, e depois ao longo da travagem vamos evoluindo. Na primeira quero que vocês sintam a sensação, ok? Cada um vai à sua maneira. Epá, eu vou muito devagar, não interessa. Cada um vai à sua maneira. Não é como eu quero fazer, é. Eu sinto-me confortável, vou fazer. Está bem? A terceira travagem é a eficiente delas todas. Travão de trás, travão da frente e só no fim. Embreagem. Utilizamos travão da frente, travão de trás e motor. Está bem? Bom, agora vão ver a travagem eficiente. Travagem eficiente. Travão da frente, travão de trás, embreagem e motor. Motor é fundamental. Tanto Domingos vai dar o apito. Vamos ver a travagem eficiente. Cabeça levantada. Okay.
dúvidas, questões.